E aí galera, tudo bom? Meu nome é Pedro, sou treinador formado pelo Boxe Velha Guarda e responsável pelo time de competição do clube de boxe. Hoje com o atleta Bruno Assis, profissional de MMA, lutador do Brave, um dos maiores eventos do mundo. Vou passar uma parte de boxe aí, voltada para MMA, com golpes em linha, saídas na diagonal. E eu acho que vocês vão gostar. Para iniciar, galera, ele vai avançar com dois golpes reto, jogando um jab indireto, ganhando espaço do adversário. Mais uma vez, ele entrou jogando um jab indireto, ganhando espaço do adversário. E agora ele vai trabalhar uma petiração, que esperou contra-atacar. Ali eu tô na média, vou entrar na curta, ele vai jogar um jab saindo em diagonal, pum, ok? E vai ajustar o trabalho, pum, jogando direto. Então é um trabalho simples, de saída para trás, mais uma vez, ele vai entrar com o jab direto, pum, pum. Quando eu movimentar, que eu tiver ali com ele na distância e tentar buscar a média, ele vai continuar segurando a distância ali, jogando jab indireto. Então, mais uma vez, reparando aí na entrada, que ele já passa as duas pernas à frente, o jab direto, e a saída, a perna esquerda indo para trás, controlando com o jab duro, e buscando um direto, ajustando a base. Em cima dessa técnica, que a gente avança em linha, recua jogando jab diagonal, manda mais um direto. Se o adversário continuar e jogar mais uma, e a gente sai da distância tirando o ombro, jogando aquele cruzado que a gente chama de cruzado de baiano, saindo na lateral. Então, mais uma vez, essa continuação do trabalho, ele segura da longa para a média. Dois golpes retos. Quando eu fui tentar buscar curta com ele, pelo fato dele ser mais alto, então ele tem que trabalhar muita linha. Ele vai segurar o jab na linha, vai jogar um direto e eu continuei, ele pum, buscou a lateral, sempre me deixando no meio do ringue, né? Buscando sempre trabalhar golpes primeiro reto, pela altura, pela diferença de jogador. Então ele entrou, pum, saiu, pum. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal do Território Tupiniquim, dá um like lá no vídeo. E quem quiser conhecer o nosso trabalho do clube de boxe, do Boxe Velha Guarda, e o que a gente está fazendo pelo esporte dentro de Minas Gerais, pelo boxe dentro de Minas Gerais, é nas nossas redes sociais. Ficou show, galera. É um trabalho muito bem montado de boxe e boxe voltado para MMA. É só seguir lá e acompanhar. Tamo junto. Ouça.